é a nossa loja virtual, é a nossa principal loja, é a nossa flagship, é aquele sonho de loja, é onde eu consigo tudo que a gente passa para o nosso funcionário. Eu quero a loja arrumada dessa forma, a vitrine desse jeito. A gente consegue na loja virtual. Ela tem o produto exposto da forma que a gente quer. Nunca é ofertado um produto que não tenha em estoque. Às vezes acontece na loja física, a peça está na vitrine e acabou aquele tamanho médio. Acabou. E a pessoa vai e quer aquele tamanho. Na loja virtual isso não acontece. O que está lá sendo ofertado, efetivamente, é aquilo que tem. Então ela é a nossa principal loja, ela é a nossa flagship, ela é a nossa exposição. Como eu disse para vocês, 30% do que entra nas lojas físicas já estão entrando na nossa loja virtual. Nós temos uma taxa de conversão aí perto aí de 1,4%, 1,5%. Então, olha o quanto pode ir para a loja física. Ela já é disparado a melhor loja da empresa. Ela já é a somatória das 5 maiores. Ela vai representar, nesse primeiro ano de trabalho, ela já vai representar 3%, 4% do faturamento total da empresa. O nosso objetivo é, em 3 anos, chegar em 10% do faturamento. Isso é um problema do Léo e do Rony, que estão aí. E se eles não chegarem... Eu tenho sócio hoje, eu tenho um fundo de investimento dentro da empresa. Eles prometeram, e se eles não fizeram, problema deles. Tem que efetivamente acontecer. Nós temos que chegar em 10% nos próximos 3 anos, e nós vamos chegar, e nós estamos trabalhando para que isso ocorra. Agora, você tem que ter investimento em logística. Nós temos um CD modelo hoje que abastece as 400 lojas e a loja virtual. Eu posso estar vendendo agora no Amazonas uma camisa, número tal, cor tal, que eu já estou separando no CD, já estou fazendo a reposição. Então, é fundamental a logística. É fundamental ter o investimento de marketing. Tem que saber fazer conta, sim. Você tem que ter um DRE pronto da coisa. Na loja física, o nosso DRE principal, as despesas principais estão a despesa de ocupação, que são os custos de aluguel, condomínio, energia, etc. Despesa de pessoal, essas são as mais pesadas. Na internet, as mais pesadas são a despesa de logística e a despesa com marketing. Então, você tem que fazer, sim, um DRE. Dizer que a internet não é lucrativa, isso é uma grande besteira. Você tem que ter uma marca para que isso aconteça. Ser uma marca e construir uma marca não é fácil. Ela tem e requer investimentos. Uma loja física, ela tem um tempo de maturação de 36 meses. Então, é normal que uma loja virtual, no início, o investimento de marketing tenha um peso maior na última linha. Isto é normal, não é eterno, mas é normal. É um investimento que é realizado para que isso aconteça, e ele é fundamental. Ninguém vai aparecer sem colocar isso nas mídias. Então, pessoal, é varejo, ele está no sangue. Eu ouvi aqui que 56% do público aqui presente é varejo. Varejo é todo dia. Varejo é, sim, a combinação da razão com a emoção. Não se faz varejo só com a razão, e também hoje não se faz nada só com a emoção. Você tem que ter um equilíbrio entre razão e emoção, porque você tem que ter a última linha positiva, com investimento e com taxa de retorno. O ROIC, ele tem que ser calculado e ele tem que existir. Com relação a esse gráfico, ele é complicado para cacete, eu não sei dizer, por isso que o Léo está aqui e vai falar. Obrigado, e estou à disposição aí para qualquer pergunta.